Maurício, agora você manda aí o poema aí que você falou agora há pouco aí pra nós. Depois de muito trabalho, tudo está resolvido, uma dose de cachaça, descanso merecido. Aparece uma viola, o caso começa ao entardecer. Derranteiro toca, o toque do recolher. Aqui é, nós tá na comitiva aí, seja bem-vindo do canal Costa Berranteiro, junto com o Maurício Marques aqui, um dos ícones do interior paulista. Ficou entre os melhores berranteiros do Brasil, em Barretos. Maurício Marques, parabéns, rapaz. Cidade de Guararapes aqui, nosso amigo Marques representando aqui. Um grande abraço aí e todos bem-vindos ao canal do Costa Berranteiro. Obrigado. Cabeça. Obrigado, cabeça. Um abraço.